Este utensílio chama-se cataplana. A cataplana, tal como a conhecemos no Algarve e hoje no resto do país, é um instrumento culinário muito recente, muito recente. É evidente que é inspirado noutros instrumentos culinários, sobretudo em cerâmica, muito mais antigos, como a tagine. E, sobretudo, instrumentos ligados à vida marítima, aos marinheiros e, portanto, aos produtos do mar, relacionados particularmente com o norte da África e Marrocos. Portanto, dizia eu, só a partir dos anos 60 é que se vulgariza este instrumento nas cozinhas e, sobretudo, nas cozinhas de uma certa elite e depois nas cozinhas dos restaurantes, nesta fase já ligada ao turismo. Inicialmente, a cataplana surge ligada, com certeza, à atividade da latoaria. No Algarve, um pouco como em todas as regiões, existiam vários latoeiros e, portanto, é de latão que surge a primeira cataplana. Hoje em dia há outros materiais com que se fabrica cataplana, nomeadamente o cobre ou mesmo o alumínio. Mas de uma forma geral, salvo um ou outro pormenor, a cataplana mantém-se com esta forma em dupla calote, ou duplo hemisfério, em que se fecha através de algumas presilhas, criando um ambiente hermeticamente fechado, propício, portanto, à criação de vapor, algo que quem é cozinheiro sabe que é o indicado para o marisco e, sobretudo, para os bivalves, a amêijo ou mexilhão, por exemplo. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite a todos que estão aqui no mundo da cataplana algarvia. Hoje eu vou fazer uma receita característica do Algarve, mas com uma pequena visão, um pequeno toque meu, já que a versão original é fantástica, maravilhosa. Vou fazer uma cataplana à moda do chef, que sou eu. Normalmente, quando uma pessoa vai ao restaurante e se está à moda do chef, hoje é a minha moda. Para esta cataplana, vou precisar de tomates, frango, porco, sal, pimenta, alho, malaguetas, um pouco fora do normal, erva príncipe, vai dar um sabor completamente diferente, pão, manteiga, cebola, pimentos, azeite, vinho, camarões, ameixas e mexilhão. Está tudo? Já tem tudo? Já pode começar então. A primeira parte que vou fazer, vocês precisam normalmente 3 horas para fazer isto, é marinar a carne de frango e a carne de porco mais ou menos 3, 4 horas. Vou laminar alho. Tem que estar picado rústicamente, também não tem que estar muito fino porque é só para marinar. O porco, cortado, qualquer parte, a pá do porco é ótima, mas se não é a pá pode ser também entremeada, bem cortada, etc. O frango, é importante que tenha ossos, para dar os ossos estar no sabor do caldo que vamos a ter no final da cataplana. Vou deixá-las aqui de lado. Vinho branco, vinho algarvio, muito melhor para fazer a cataplana algarvia. Só que assim, só um bocadinho para marinar. Depois, com muito carinho, o vinho com o alho. Agora, começamos com a cataplana em si. Mais importante, quando fazemos um prato, estar tudo cortado, tudo preparado. Porque se eu começo a cozinhar agora e não cortei os tomates, não cortei as cebolas, não cortei o pimento ou alguma destas coisas, vou ter um problema sério quando começo a cozinhar. Por isso, mais importante, quando fazemos cataplano, fazemos qualquer outro prato, estar tudo pronto. Cortar o tomate em cubos, ter uma fonte, uma travessa ao pé, para ir colocando tudo na ordem que vou precisar depois. Um tomate, você tem que calcular para 4 pessoas um tomate suficiente. Tenho aqui mais, tínhamos mais convidados, mas acho que... A erva príncipe, a diferença de outras legumes, não se come. Mas com esta parte da faca você faz assim. Vai ser muito importante para abrir o sabor da cataplana e do azeite. Alho picado. 2 dentinhos laminados.
cebolla. Cebolla va a cortar, descascar la cebolla, después va a cortar a un medio y después con mucho cuidado va a tirar medias luces. Fininias. Colocar aquí o peda cebolla y de herba príncipe. En este momento comienza un momento cúlmine de la cataplana. Voy a utilizar el propio aceite que utilicé para fritar el pan con un bocadillo de ajo, ya tiene sabor, fundamental. La cataplana es básicamente un plato con mucho sabor. Y lentamente, muy lentamente, voy a colocar a cebolla, o ajo, a malagueta que yo piqué aquí fuera de cámara. Y herba príncipe. Primera cosa es herba príncipe que tiene que entrar, que es que va a dar un sabor todo a esta cataplana diferente. Es preciso que el aceite pegue un sabor de herba príncipe. Herba príncipe no tiene que ser comida, no puede ser comida porque es rígida, pero es fantástica para dar un sabor. A seguir, ajo, cebolla. Malagueta. ¿Fue muy picante aquí, no? Por medias, ¿no? Y los pimientos. Puedo utilizar pimientos verdes, pimientos amarillos también, a cores. Tenemos la carne marinada, el frango y el porco. Obviamente, si es vegetariano, no va a colocar ni frango, ni porco, ni nada, ¿no? Aquí. ¿Ves? Abre el aroma del vino y del ajo. Voy a refogar un bocadillo con sal. Voy a colocar por primera vez sal ahora sobre las carnes. Ahora voy a colocar una cuchara de manteiga sobre la carne. Y no voy a volver a mexer. Voy a hacer que la cataplana ahora, o lume lento, comience a cocinar sozinha. Vamos a colocar dos folias de louro. Voy a dar una dica en casa. En Argentina, las personas que comen normalmente estufados que tienen louro, la persona que apaña un louro en un prato, lava los platos. Por tanto, a partir de ahora en casa, si usted está a hacer cataplana algarvía, a miña moda u otra moda, usted lo que hace es que su hijo apaña un louro, lava los platos. Y pone a tres, así tiene certeza que alguien va a lavar los platos y no es usted en casa. La grande maravilla del Algarve. Camarones, buena calidad, pueden hacer de dos maneras, tirar solo la parte del cuerpo, ficar con la cola y la cabeza es fundamental para dar un sabor a la cataplana, mas en casa yo faço así que cada uno se limpia el camarón. Ameixa boa, fundamental es que sea boa, no va a comprar ameixa más. Otra cosa muy importante, si usted compra ameixas, tiene que dejar las ameixas embaixo de agua correr para que larguen areia todo. Son areias, son ameixas aquí do Algarve, son ótimas, más ven con un poco de areia. Mexilhão. Más un bocadinho de camarão, somos muchos a comer. A seguir, un meu ingrediente favorito, fetiche desde que vivo en Portugal. Cuentros. No hay nada mejor en el mundo que cuentros. Adoro cuentros y si no gusta de cuentros, mala suerte para vos. Coloca los cuentros en amao, piensa en una persona que no gusta o que gusta, aperta, hace así y después todo picadinho finito. Regamos o colocamos por cima o por un bocadinho de vino algarvío, mancha. Só un poco, no mucho. La carne ya está en vino. Yo acho que no me esqueço ningún ingrediente. Y ahora un momento fundamental es cuando fechamos la cataplana y ella trabaja por sí sola durante más o menos 25 o 30 minutos. En
A mitad da cocedura, más o menos aproximadamente os 10, 12 minutos, temos os tomates cortados e vamos a colocar por cima. Por que? Eu non quero que o tomate fique completamente cocido ou desfeito. Se eu coloco no principio, vai ficar sem sabor a tomate, vai ser uma coisa así, viscosa no medio. Se vai ficar ótimo e a cor, vai manter a cor maravilhosa do tomate. A seguir aos tomates, calcule más o menos 12, 15 minutos e a cataplana vai estar pronta. Como sabe cuando es que la cataplana está pronta? O cheiro. Está a hablar para mí, a decirme, estoy pronta. Fundamental que estén los mexillones y las ameixas abiertas. Voy a acabar la cataplana con un bocadinho de cuentros picados fininhos. Colocar un pão por cima. Os coentros picadinhos, frescos, fundamental. Fundamental colocar un poco no principio para que dé un sabor, mas no final es una fruta fresca. Y algo que es fundamental, acredite en mí, un bocadillo de zumo de limón solo no final por cima. Así, sutilmente colocan. Y ahora va para vosotros. Como la abro esto. Cataplana grande, a moda do chefe Chacal.